aí, galera, o RMH de volta do Batalha. Semana passada a gente teve alguns contratempos aí, fizemos o RMH em casa para não deixar vocês na mão. Tivemos um problema aqui no estúdio com falta de luz, aí tivemos um problema com agenda da gente, reunião. Reunião, um monte de coisa, aí afinal das médico. Contas ficou meio em cima da gente fazer. E hoje vamos fazer um RMH aqui super especial para vocês, do famoso Saco do Terror. Aí, que é o Saco do Terror? Como que é? Na verdade eu ia falar Saco da Felicidade. Felicidade. Porque só sai coisa boa. É verdade. Saco do Terror tinha que ter aqui o melhor do grunge. Nossa, não tem o melhor do grunge. Os dois hoje aí, com óculos novos aí, é? Por que eu vim com esse óculos? Quando a gente ia fazer o Saco do Terror, a gente tem que ficar procurando os discos, né? E a gente não enxerga um cazzo. Aí tá, chega. Lá, que nem fala italiano, lá daqui, aí é bruta. Então, para não ficar pondo e tirando, eu peguei uma lente bifocal. Então, eu olho vocês aqui, aí quando eu vou pegar aqui, eu consigo ver também. Pronto. Carlão Gepeto. Belo óculos. E o meu é um presente da Evelyn Tal, que assiste o RMH. Lá de Curitiba? De Curitiba, ela mandou de presente para mim, que ela falou, eu vi que você fala sempre de óculos escuros. Mas óculos. O óculos escuro que tem lá de Curitiba, mais famoso de todos, não é original. É o do Juninho. O do Juninho, vai, dele não é original, eu sei. Esse aqui é um clássico que eu ganhei, eu agradeço a Evelyn pelo presente. A Evelyn que é apaixonada por Aor, né? Aor, conhece de tudo de Aor. Ah, falando em Aor, nós vamos falar agora em primeira mão os próximos programas especiais que nós vamos ter. Vai ser de Sound and Rock, vai ser de Thrash Metal e vai ser de Aor. E por último, só de bandas suecas. Nós vamos fazer um a cada duas semanas, entendeu? Junto com lançamentos, nostalgia, intercalando o Saco do Terror. Se algum programa especial, nós vamos fazer também. Vamos ver como é que fica essa situação toda aqui da pandemia para poder trazer algum artista para a gente entrevistar. Então vamos sortear o ano. Olha, lembrando que 80, 84, 86, 87 e 89 já foram. E a gente podia esquece, sair. Podia a sair. Gente esquece coisas, isso é normal, não tem jeito, é o tempo do programa. Ah, outra coisa, vocês falam que a gente não lê os comentários de vocês no YouTube, vocês estão totalmente enganados, a gente lê tudo. E responde. Tá, e ó, quem não concorda, beleza, quem concorda a gente agradece, sempre numa puta educação, super numa boa, curte os comentários de vocês, a gente lê tudo, né? Tudo. 100%. Ó, podia sair, quero. Podia sair 8.5 hoje, 8.5 é o que eu quero, podia já sair. Faz tempo que eu falo de 8.5. Você vai tirar aí? Eu vou tirar hoje, que vai sair 8.5 e então eu vou tirar com a mão invertida aqui, com a esquerda. Você não é canhoto? Eu não. Ah. Batalha com a luvinha ali, tá forte aí, ó. Puta, 1990. Oh, ah, 1990. Que ano! Não é ruim, é bom pra cacete. Bom pra caramba. Esse posso dizer pra você que foi um dos anos mais felizes da minha vida, cara. 1990. Foi o ano que eu, com 21 anos, rifei vídeo, peguei dinheiro do meu pai, vendi toca-fita de carro, fui no shopping em Morumbi, abri uma revista e tava lá as datas do Kiss da Hot in the Shade. Liguei pra um amigo meu, Vartan. Silvio Vartan, guitarrista do Exort. Exatamente. Falei, vamos comigo? Vamos. A gente não sabia... Um amigo comprou ingresso, foi a primeira vez que eu vi o Kiss fora do Brasil, na Hot in the Shade Tour, um show no Miami Arena, uma noite inesquecível pra mim. Que o cenário era a piramidezinha? Que era esfinge, a esfinge, né? E a turnê foi Danger, Danger, Slaughter e Kiss. Muito legal. Não tinha o Winger também, não? Não, o Winger foi a segunda parte. A segunda foi perna, em 91. Então. 91. Aberta, eu vou falar uma coisa de 1990 que vão relacionar. Se eu falar Bombril... E televisão 1990, vocês vão lembrar do quê? Bombril. Bombril na antena, UHF, televisão... MTV. MTV. MTV Brasil, 1990. É. MTV Brasil. E que é um ano, efetivamente, que a MTV deu uma atenção muito especial pro metal e pro hard rock. Na época do Fúria Metal, lembro, o Gastão passou a ser um símbolo, como é até hoje, né? É. O Gastão virou uma coisa assim que a gente... tinha ele como símbolo do metal no começo, na MTV. Passava e a MTV, uma da manhã, de terça-feira, era um dia de semana de madrugada. Acho que era quinta, terça, um dia assim. E aí a gente tinha que meter... Tinha os sábados também, né? Tinha os sábados do Fúria Metal, era fantástico. Tinha gás total. Gás total, isso daí. O Fúria Metal era que tem... O que tinha, que a MTV já era conhecida por algumas pessoas lá de fora, entendeu? Eu, por exemplo, já conhecia muito. O Headbangers porque Ball. Porque eu recebi os Headbangers Ball. Já contei essa história do moleque que veio fazer intercâmbio aqui no Brasil.
E lá ele gravava pra mim e mandava as fitas. Eu comprei umas 20 fitas. Também, cassete, eu também, né? Tinha. E lá a gente conheceu várias coisas, né? E começando pelos discos, meu, tem muita coisa. 90, posso começar com um legal, não? Pode. 1990, Bruce Dickinson, Tattoo do Millionaire. Primeiro disco solo do Bruce. Yannick Gears na bateria, Fábio Del Rio. Uma música que um disco que ele fez em homenagem ao Nick Six, né? Que comeu a mulher dele. É. Mas é verdade. É verdade, eu sei. Up the Irons, a todos fãs de Iron Maiden aí, ó. Nick Six comeu a mulher do Bruce Dickinson. Então, mas a melhor música do álbum pra mim é a faixa título. Tá tudo Big City Shine. É onde o Bruce Dickinson fez uma pegada mais hard rock naquele álbum, né? Tinha o Yannick Gears no disco. É. Tem uma versão daquela música do All David Day Bowie. All Day Young Dudes. O disco é bem legal. Fábio Del Rio na bateria. É, pra mim, ao lado do Accident of Birth, são os dois melhores álbuns dele. E ele soltou um ao vivo depois em VHS. Ah, mas eu gosto muito do Sabicox do Bruce, que você falou. Eu gosto do Chemical Wedding. E eu gosto do Balls to Picasso. Ah, não. Eu adoro. Sério? Adoro. É o Can't Tears of the Dragon? É, mas eu adoro, eu gosto. Que nota pro Tattoo Millionaire? Eu dou nota 8. Você? 9? Eu dou 8. Eu dou 9 por quê? Vou explicar por quê. Porque eu acho que ele fez uma coisa totalmente diferente de Iron. Sim, mas isso é legal. Mas aí entrou o vocal, a linha de voz do No Prayer for the Dying, ela vem do lance que do é mais drive, Tattoo, né? Millionaire. É, que é mais drive. Agora eu vou falar de uma obra-prima. Pode falar o que for. Está entre os 10 melhores discos de hard rock já lançados no planeta em todos os tempos. Don Dokken, Up From The Ashes. Nossa. Oh, meu Deus. Peter Baltz, John Norum, Mickey D, Billy White. E Don Dokken. Meu, timaço. É um time formado só com... É o Dream Team do hard rock. Naquela época. Todos com bandas. Um saindo do King Diamond, outros com o Accept tinha acabado, o outro tinha saído do Europe... O outro era um guitarrista texano chamado Billy White, que hoje não sei nem o que ele está fazendo mais. E o Don Dokken, que tinha acabado com o Dokken. Ele não chamou ninguém do Dokken. Obra-prima! Para mim, está entre os melhores álbuns do Dokken, na mesma linha, se não for um pouquinho melhor, que o Back for the Attack e o Tooth and Nail. Nota 1000! Perfeição em forma de hard rock. Para quem nunca escutou, pode ouvir. Prestem atenção. Don Dokken, Up From The Ashes. Duas faixas hard and heavy, o resto bem mais hard, naquela linha melódica do Dokken, ainda cantando bem, e os músicos não preciso comentar, eu dou nota 9. 9,5. Seguindo essa linha dos melhores, dos 10 melhores álbuns da história do hard rock, eu vou ter que falar de um que também está entre os 10 melhores álbuns da história do hard rock. O álbum debut de uma das grandes bandas surgidas nessa época, que não teve uma vida muito longa, mas já está de volta hoje, nós já até comentamos, e lançou um álbum clássico em 1990, Heaven's Edge. Auto-intitulado Heaven's Edge. Skin to Skin, Come Play the Game. Fora que a gente já imitou como que é ao vivo. Ao vivo, tudo chute, isso. Chutinho. Nota 10, sensacional. Eu dou nota 9. 8. 8. Eu dou nota 8, é verdade. Tem um disco desse. O pessoal da banda de hard rock daqui de São Paulo, do Wolfpire, eles são fanáticos no Heaven's Edge. Tem um disco desse ano que eu adoro, que vocês vão concordar comigo, que é o debut do Damn Yankees, 1990. Banda formada por Michael Cartellone, Ted Nugent, Jack Blades e Tommy Shaw. Nesse álbum tem o maior hit da banda, que é High Enough. High Enough. E foi um álbum que surgiu assim, os amigos top se uniram todos, resolveram fazer uma banda na pegada hard rock, bem diferente de cada que, por um. Exemplo, que o Ted Nugent fazia, o Ted Nugent, ele que o Tommy Shaw fazia. Fazia. O Ted Nugent teve o Penetrator lá com o Brian Hall e aquelas outras coisas, e aí ele levou pra essa linha. E esse disco é maravilhoso. Muito bom, muito excelente, bom. Nota 9. Damn Yankees teve dois álbuns lançados só. E essa música é tão boa, mas tão boa, High Enough, que até hoje ela é tocada nos shows do Night Ranger, do Jack Blades que canta, né? Então, agora eu vou falar um aí que é meio... 8,5 pro Damn Yankees. Eu dou nota 9. 9. Vou falar de um aqui que... Vai ser uma unanimidade, né? Priest, Painkiller. Painkiller. Aí é brincadeira, é nota 10. É nota 10. Nota 10. E pra muita gente é um dos melhores álbuns do Judas, e pra muita gente... Eu concordo. Foi o último grande álbum do Judas Priest, né?
Álbum, clássico. A estreia do Scott Travis. É. O que veio da música Ram It Down, eles elevaram para outro patamar no Painkiller. É um disco lotado de clássicos, All Guns Blazing, A Touch of Evil. Eu acho maravilhoso. Nossa, e a turnê do Rock in Rio, para quem pôde ver, foi 91. Coroou esse show. E é curioso, né? Porque é um disco esplendoroso, masterpiece do início ao fim, e é um disco que comercialmente não vingou. Você sabe uma história que eu ia até falar para vocês, para a gente fazer um programa de, assim, discos que mais impactaram quando você colocou para tocar no toca-discos. Aí é legal pra caramba, até ser CD também. Eu lembro que o Rogério Poleto, amigo nosso, o Edu conhece, ele foi o primeiro a comprar o Painkiller. E aí todo mundo veio do Ram, então, beleza. Quando colocou, ficou todo mundo quieto, mas quieto com aquele riso, assim, ó. Que é isso, depois, né? Depois acabou a música, puta que pariu. Sabe aquele negócio que você fica assim, ficou impactado. Então esse Painkiller é um daqueles discos que mais impactou na minha vida. Unanimidade, 10, 10, 10. 10. Não tem agora, como. Outro aqui que eu quero saber a opinião de vocês também, não sei se vai ser unanimidade. Iron Maiden, No Prayer for the Dying. Bring Your Daughter, Bring Your Daughter. Que é uma música legal. Holy Smoke. Eu não gosto muito. Eu não curto muito. Hooks in You, eu adoro essa música. Eu não sou o cara que apavora No Prayer for the Dying, apesar de ter aquele... Eu não apavoro, mas... Aquela tétrica chamada Holy Mother... Mother Rush. É. Eu detesto, não gosto dessa Holy Smoke, é um dos piores clipes da face da história da humanidade. Aquele no meio do mato, assim. Bring Your Daughter já era tocada até pelo Bruce Dickinson. Então, assim, mas tem a Tail Gunner, é Assassin. Tail Gunner é do caralho. Agora eu digo uma coisa. Mas eu acho que é um disco... assim, você compara o Judas Painkiller com No Prayer for the Dying, é tipo Tyson comigo. Mas é um disco que é desequilibrado, né? Ele não é um disco... Não é linear. Não é linear. Eu dou nota 6,5 pra esse álbum do Iron. Eu gosto muito da Tail Gunner. Eu dou 6. Eu dou 7, porque metem o pau mais do que ele merece. Pela Hooks in You, essas que eu falei. Eu tenho aqui é foda, aqui. Velho. Lynch Mob, Wicked Sensation. Uou! Aí é o Jorge Lynch deveria entrar aqui e a gente falar pra ele, meu, por que, que você foi regravar isso? Isso é uma obra... Não, por que, que ele só fez isso de tão legal assim na o carreira dele depois do Doctor? Caralho, médio, vai. Eu perto do Wicked Sensation. É uma formação fantástica onde ele levou o Mick Brown do Dokken pra tocar junto com ele. Muito bom. Tinha o Anthony Esposito no baixo e o vocal, Oni Logan. Ele não gosta de cachaça. Não, e sabe não que... gosta de cachaça, de jeito nenhum. Ele já caiu bêbado umas 50 vezes. Agora, você lembra do... O que mais você lembra da música Wicked Sensation? Eu lembro de pisar no Manifesto Bar. Ele tava de DJ lá no Manifesto. Sempre. O Juan falava assim, galão, Lynch Mob. E essa época, lá na faculdade, também. Só se falava de DJ. E pra mim, a melhor música do álbum não é Wicked Sensation. Qual? No Bed of Roses. Também gosto. Mas esse disco tem muito muitas bom. Músicas muito boas. Bom. Ele é indicado. O disco eu dou nota 9,5 pra também dou 9,5 pro seu álbum. Melhor disco do Lynch Mob, disparado. Agora é um disco que também. Mas não chega perto ao Up From the Ashes do Don Dokken. Não, eu gosto. Mas muita gente compara, não tem nem, não chega nem perto. Don Dokken mil vezes. Mas é um disco honesto. É um disco honesto. Honesto não, maravilhoso. 9,5. É 9 pra mim. Eu vou falar de um disco que talvez tenha sido o ápice comercial dessa banda, que é o Queensryche Empire. Nossa 10, senhora. Melhor 10. Que o Chris Wright. Eu dou nota 10 também. A única coisa que estraga o Empire é Silent Lucidity. O resto não, é na época não estragou nada. Não estragou nada. Best I Can, Another Rainy Night, Resistance, Hand on Heart, Anybody Listening. Não tem o que falar, só tem clássico, cara. É Empire. E esse disco, pra quem é músico, ele tem uma qualidade de gravação de times muito diferentes. Assim, vou dizer assim, foi o melhor momento do Chris DeGarmo na carreira, foi quando ele fez aquele disco. Ah, ele é o cara, você concorda comigo? Depois que ele saiu do Queensryche, coincidentemente, começou a bagunçar. Pois é. E eu falo pra todo mundo, existe dois Queensryche, um até o Empire e o outro depois. Depois. E aqui eu lembro também uma história... Eles pediram a mão depois, né? O Flávio Borges, né? Uhum. Que trabalha em produção de show, tudo, na Mercury e tal. Ele que descobriu o Empire pra gente, ele gravou fita pra todo mundo, inclusive pra gente ir pro Rock in Rio, todo mundo gravou fita dele pra decorar o Empire, porque ninguém tinha. Cara, e é um disco que saiu um monte de bootleg, né? Eu tinha... Não, era uma turnê gigante. Gigante. Tocar no Rock in Rio aqui, puta, era demais, perfeito. Foi show do Queensryche no Rock in Rio, parecia que você tava ouvindo um disco. Cara, e é curioso, e eu lembro dessa época, você falou de MTV, o Geoff Tate dando entrevista pra MTV, né, nessa época, que o Silent Lucidity estourou, né, no mundo inteiro. Ele fala, porque tem gente que fala que a gente é o novo Judas Priest, o novo Iron, o novo
novo Kick Floyd. Cara, é Queensryche, não é. Tem tudo isso, mas não é nada disso. Eu acho que todo mundo diz que os melhores álbuns do Queensryche tá entre o Operation e o Empire. Muita gente escolhe o Operation, eu escolho o Empire. Melhor álbum do Queensryche, nota 10. É o ápice, o. Eu dou 10 pros dois. Pro 10. Então, e esse aqui, ó. Esse aqui eu quero ver. Obituary, Cause of Death. Isso é um clássico, né? É clássico. Death Metal americano. Eu posso dizer pra você que é o único disco que eu tenho do Obituary. É um clássico do Death Metal. Porque é um disco que ele diz pra você, naquela época, o que é o Death Metal. É. E ele é marcante. Que você não falou outras vezes, é, formador de caráter? Formador de caráter. Esse é também. Esse é também. Esse álbum é... Eu que não sou fã de Death Metal, dou nota 8 pra esse álbum, porque... Ele é um álbum marcante. Ele mostrou, ó, vocês querem conhecer o que é death metal? Tá aqui, ó. Tá aqui, o Obituary fez. Se não me engano, tinha lance da capa do Sepultura, que ia usar uma capa do Obituary. Não sei se era essa capa, não, mas teve esse lance mesmo. Ah, e é uma banda do Texas, né? É do... Não, eles ficaram naquela do Obituary Texas. Eu acho que é, porque eu vi uma camisa de um amigo meu uma vez, e o Obituary aqui, e atrás tinha a bandeira dos confederados. Eu não sei, sei que eles eram da... Texas, uma coisa assim. Não dá pra falar em death metal americano. Cara, tem muita coisa. Cara, posso falar de um? Fala. Um disco maravilhoso dessa banda que eu adoro, que eu nunca vi ao vivo, gostaria de ver um dia, espero algum dia ver. Cinderella. Ah, é o Heartbreak Station. Heartbreak Station. Eu já vi o Cinderella várias vezes. O Heartbreak Station, pra mim, é um disco que eu não... Você não gosta? Não acho muito legal. É que tem uma pegada diferente, né? É outra coisa. É, tem metaleira. Porque quando apareceu o Heartbreak Station, você vinha naquela vibe de pegar a continuação do Local Winter, e os caras meteram uma música na linha Rolling Stones, tipo aquela Shelter Me. Uh-huh. We all need a little shelter. Então, mas eu gosto. Tem uma música clássica que é a... faixa título, que é Heartbreak Station, e tem aquela pegada blues que o Tom Kiefer adora na primeira música, Bad String, não sei o que tal. É um disco que eu dou nota 7. Não é meu, né? Não eu é dou um nota 9, eu dou nota 8. 7. Agora esse aqui, ó, já que tá falando de Cinderella, Poison, Flesh and Blood. Eu dou nota 8,5, eu adoro esse álbum. O pessoal batia na Unskinny Bop, é um dos melhores álbuns do Poison pra mim de todos. Cara, é festa. Olha, fantástico. Musicalmente é o melhor disco do Poison. É, Unskinny Bop é uma música que não precisava estar lá, não fazia falta, porque eles têm 14 ou 13 músicas nesse álbum. É. Né? E lá existe a melhor música do Poison, que chama Life Loves a Tragedy. Mas, tá nesse álbum, Ride the Wind, tem Let It Play, tem Life Goes On, tem Something to Believe In, e tem uma coisa que é a verdade, o Poison merece todo o respeito dentro do cenário hard rock. Tem gente que não gosta, tem gente que fala mal, tem gente que eu tem acho mega preconceito. Importante no cenário. Só que quem já viu Poison ao vivo é rock and roll do começo ao fim e ninguém fica parado. É. Puta banda, o que esses caras fizeram no Sweden em 2008, até os que foram pra xingar falaram assim... Que show, né? Sabe como é que eles terminam? Eles olhavam um pro outro, eles falavam assim, puta, vai ter que aguentar o Carlão agora no ônibus. Puta show do caralho. Bret Michaels, um dos maiores frontmans da mesmo. Geração dos anos 80. O cara pula o show inteiro. Não fica parado. Fica parado. Eu já vi dois shows solos do Bret Michaels. Interaço. É animal. Não, e até hoje, interaço. Interaço. Poison merece todo o nosso... Pô. Nosso respeito. Tem um disco do último programa, que é o Slaughter, Stick to Ya. É, que você Slaughter, viu também, tá? Stick to Ya, foi uma continuação do Vinnie Vincent Invasion, onde veio o Dan Strun e o Mark Slaughter. E eles se uniram com o Tim Kelly, que já faleceu no acidente, e com um dos maiores bateras que surgiram na época, que era o Blaz Elias. É. E o Slaughter, a MTV abraçou, já meteu o clipe de... Up All Night, Flight to the Angels... Tem aquela outra, como é que era o nome que eu adorava? Eu tinha um programa. I wanna spend my life with you. Eu tinha um programa de rádio, né? Eu, o Fábio. E o que foi legal com o Slaughter é que o Kiss chamou o Slaughter pra abrir a turnê do Hot in the Shade inteira. Quer dizer, o Slaughter. Foi 2 anos. Não, foi de 80 e. Foi de 90 e 91. O Slaughter abriu pro Kiss e o Kiss punha mais uma banda. Começou com o Danger e depois foi dividido. Foi trocado pelo Winger. Até o último show do Eric Carr foi no Madison Square Garden com o Winger. Aliás, foi Faster Pussycat, Winger e o Slaughter não tocou aquele show. Em 90, o Slaughter fez 120 shows num ano só. E saiu também. Que é pra uma banda debut, é muita foi, coisa. Foi. E no intervalo do show do Kiss, que tinha uma janela lá, eles pegaram um avião, foram pra Inglaterra, fizeram 4 shows lá. E eu tenho... Tem o EP que saiu lá, Stick to Ya Live. Stick It Live. Stick It Live. Stick It Live. Então uma história muito legal do Slaughter. Eu, quando fui ver o show do Kiss em 90 em Miami, a gente escutando numa rádio, tinha uma rádio em Miami chamada Double She, 103.5. E falaram que as bandas iam estar no shopping Bayside. E aí eu tava lá com o Vartante e falei assim, meu, vamos lá ver, né? As bandas vão estar lá, né? Aí de repente a gente chegou,
tinha um monte de gente assim, falou, é aqui, entramos no restaurante e ficamos lá dentro, ficamos tomando água, comemos, bebemos, comemos sobremesa e ficamos bebendo água para não sair lá dentro, e ficamos lá dentro. Aí a gente começou a ver assim, chegou o Danger Danger, ah, legal, beleza, viu os caras, tirou foto, aquelas coisas e tal. Aí de repente a gente viu uma puta de uma loucura, loucura, falei, bom, legal, que chegou. Não era, velho, era o Slaughter. As minas batiam na porta, queriam quebrar cara, tudo, não, velho. E hoje você vê que não é tanto assim. Aí quando o Kiss chegou, não tinha tanta gente. Ai, que loucura, né? Não, e eles venderam, esse disco vendeu, num ano, 2 milhões de cópias só nos Estados Unidos, que tem é muita coisa. Tem um lançamento que eu posso falar aí, que eu tenho quase certeza que é uma Kombi andando em 1990, qual? Né? Detonator. Red. Love News, a Dirty Job! Saiu um álbum, tem a Shame. Nota 9, fantástico! Eu adoro a gravação do Detonator. Eu dou 8,5. É o último suspiro da Kombi com tanque cheio, que depois teve os problemas. Daí mas depois saiu a coletânea que teve a. A coletânea de 91 tem a Nobody Rides for Free, Nobody que é extra, que já não tá o Robin Crosby mais. Já. É. Depois é. Então, assim, o Detonator tem a Top Secret, que é uma música antiga do Rat. Eu dou nota 9, assim, gosto da produção do álbum. Ué, e você não sabe o que tem esse álbum? Desmond Child, né? Tem Cherry Pie do Warren. Warren, Cherry não Pie. Não ia gravar a música Cherry Pie. Não ia gravar. Não deveriam ter gravado, que eu já falei, que é a música do Warren que eu menos gosto. Eu adoro, cara. Que isso. Mas esse álbum é uma obra-prima. É. Tem, pra mim, uma das melhores músicas do Warren, que é Mr. Rainmaker. Uncle Tom's Cabin. É um hino, cara. Uncle Tom's Cabin é... E tem uma música que todo homem gosta, né? Loving in Stereo. É, Loving in Stereo. Uncle Tom's Cabin também lembra o Manifesto Antigo. Manifesto Antigo, Uncle Tom's Cabin, Hooligan's Holiday, do Motley Crue. Lynch Mob, Carlão, Lynch Mob. Era Lynch Mob, só. Esse do Warrant eu dou nota 9, eu prefiro esse do que o primeiro. Também. 9,5 pra mim. Eu dou nota 9,5 pro Cherry Pie, só estraga Cherry Pie. Agora eu vou falar de um aqui. Que é bem legal. Riot, Privilege of Power. É aquele que é hard rock, tem Mary Ann? O Privilege of Power, não. Não é hard. Não é hard, é metal. É metal. Só tá, se eu não me engano, tá só o Mark Reale nesse álbum. Ah, é, porque o Riot tem Riot... 100 mil fãs, ele é meio combi do cacete. Não, o Riot, você tem dois Riots, né? Não, tem três Riots. Tem um que vinha com a formação original, com o Guy Esperança, Mark Reale e tal, tal. Aí depois sai todo mundo, fica o Mark Reale, aí o Mark Reale morreu e virou cover. Pois é. Hoje o Riot 5 é um cover do Riot, entendeu? Confesso que não vou. Se não tem essa Marianne, se não é hard rock, não, com uma capa colada, é metal. Desenhada, esse é metal. Não é um capa azul, eu não vou lembrar. Não é uma olha, eu gosto desse disco pra caramba. Eu dou nota 7 pra esse disco. Eu dou nota 7,5, então. SN pra mim, não lembro. Não lembro, normal. Scorpions, Crazy World. Adoro esse disco. Sensacional. Os melhores álbuns da... Uma continuação do Savage Amusement. Que é maravilhoso, por sinal. Tem uma música que eu amo, que chama Lust or Love. Hit Between the Eyes. A própria Crazy World. Crazy World tem Wind of Change, né? Aquela que teve clipe... Porra, que tinha um vídeo... Tease Me Please. Aí tem a baladinha que mudou o mundo, o Wind of Change. Beleza, eu dou nota 9,5, pessoal. Que é o disco, eu dou nota 9, pessoal. Que é o disco que levou os Scorpions pra ganhar muito dinheiro, né? Porque também. Até hoje, né? Um disco que mudou a carreira dessa banda, saiu em 90. Suicidal Tendency, Lights, Camera, Revolution. Adoro isso. Adoro isso, cara. Eu adoro Suicidal. Também. Eu gosto de Suicidal em todas as fases... Até na que falam mal do Art of Rebellion, eu adoro aquilo. Então, Lights, Camera, Revolution. Eu acho que também. O Suicidal começou a pegar corpo de banda no Join the Army. Join the Army, que aí War, entrou... Inside My Head. E aí já entrou o thrash no meio, não era tão punk, hardcore no começo. Nota 8 pra esse álbum do Suicidal. 8,5, adoro Suicidal. Agora tem um álbum que eu vou falar agora, que ele mudou a história de todas as bandas que um dia tocaram na MTV acústico. Tesla, Five Man Acoustical Jam. Puta, esse primeiro álbum acústico gravado ao vivo na história. E a MTV usou esse modelo, para poder fazer Nirvana acústico, Kiss acústico, Queensryche acústico, Poison, Hatch, e trocentas outras bandas, Pearl Jam e Aerosmith. Tudo começou com o Tesla. É. E esse álbum é sensacional. O Dokken teve acústico. O Dokken teve acústico também, tudo veio do Tesla. Esse álbum, o Tesla fez algumas... releituras de música dos Beatles, do Emerson Lake... Do Emerson Lake Palmer, né? Não, tem Rolling Stones. Rolling Stones, tem
Se eu não me engano, tem uma música do Emerson, Lake and Palmer. O Firehouse também lançou um puta acústico legal. Esse disco não foi que eles gravaram no intervalo de uma turnê, não? Sim. Assim, uma janela, né? Eles fizeram alguns shows que virou isso daí. E eu tenho um bootleg do Tesla. Eu tenho um bootleg do Tesla que eles chamam Don Dokken pra cantar. E eles fazem Breaking the Chains. O Tesla tocando Breaking the Chains com o Don Dokken. Eu dou nota 9 pra esse Esse ano tem um disco que é instrumental, mas que o cara, mesmo sendo instrumental, atingiu um mercado muito grande, que é o Steve Vai, Passion Warfare. O grande sucesso dele, For the Love of God. Eu respeito demais o Steve Vai como músico, não tenho o que falar, mas eu não escuto um disco instrumental. A For the Love of God... Mas isso é interessante. A For the Love of God eu respeito, é um álbum que eu não vou dar uma nota, porque é uma coisa que não... Essa música passa uma puta de uma emoção, ela teve videoclipe. Esse álbum é muito mais legal do que o Flex Sable. Muito mais, até qualidade, diferente. Ele já tinha outra pegada. E vendeu nacional na época em vinil. Muitos guitarristas tiravam de base. Era foda tocar For the Love of God. Então eu adoro esse disco. Eu lembro indo ver um show no Dama Shock do Anjos da Noite, né, tocando Passion Warfare, 1990, eu induzia um moleque ainda. Nossa, demais. Acho que tinha 18 anos e tal. Mas esse disco é muito bacana. Ele pegou... 8,5, 8. Ele pegou o gancho da época do Whitesnake, né, tudo isso. Agora, Anso, quase que a gente apanha, viu, velho? Por quê? Que a gente não falar desse disco. Qual? Slayer, Scissors and Bandits. Oh, meu Deus. Formador de caráter também. 9,5. 9,5 pra mim. A faixa título é desumana, o clipe, inclusive, puta, eu ouvi muito esse álbum. War Ensemble. Tem mais porrada que isso? Eu prefiro o Salt of Heaven, na verdade. Eu prefiro o Salt of Heaven do que o Seasons. Mas não dá pra falar. Outro disco de thrash merece todo o nosso respeito. Já falamos dele aqui. Sacred Reich, The American Way. The American Way. Falamos do Nota Sacred 9. Reich. Sensacional. 8, gosto também. Peso, melodia, riff, pegada... Puta que pariu, o melhor disco do Sacred Reich. Olha, tem Anthrax também esse ano. Tem Anthrax com o State of Euphoria? Não. Or Time. Anthrax Persistence of Time. Persistence of Time. Eu não sou o Leandro. Ah, eu gosto. Eu gosto desse disco. Eu acho o melhor álbum, não acho. Não, não é o melhor, mas é legal. Eu acho o anterior melhor. Todos os anteriores, pra mim, são melhores do que o Persistence. Ah, eu dou nota 8 pro Persistence of Time. Eu acho Persistence of Time, State of Euphoria, Spreading the Disease, Among the Living. E o primeiro, Festival of Metal, a música fantástico. Tem Paradise Lost também esse ano. Paradise Lost? Acho que tem Paradise Lost esse ano. Paradise Lost... Tem o Lost Paradise. Aquela mistura do... Seria assim, um death metal gótico, né? Nem tão muito... Eu gosto de pegar Doom, né? Muito Doom. Depois com Gótico. O Paradise Lost é a banda de muito estilo, né? Tem disco dele que é gótico, tem disco que é maravilhoso, que é Draconian Times. Tem as músicas arrastadas. Tem heavy metal, tem música arrastada, tem música Doom. Mas eu gosto. Nota 8 pra mim. Eu dou 6. 7,5. Tem também... Battery. Battery tem. Battery qual? Vê aí. Tem Battery esse ano, com certeza. Battery tem o Hammerheart. Hammerheart é o disco que moldou a outra fase. Melhor da fase. A outra fase do Battery que já Eu respeito o Corton. Agora o som do Battery eu dou nota 2. Não, é legal. Não, o som 8 é o Hammerheart. 7. Agora aqui, uma banda que criou um... Não digo que criou um estilo, né? Mas que faz parte daquela pegada meia crossover... Meia mais radical de rua de Nova York. O primeiro álbum do Biohazard. Puta! Não é o que eu mais gosto. Eu gosto do Biohazard. Eu também gosto. O segundo, Urban Discipline e o State of Euphoria. Eu também. State of the World Address. Motherfucker! Eu gosto pra caralho do Billy Graziadei, né? Do Evan Seinfeld. Eu gosto desse estilo que mistura coisas. Eu acho legal, cara. O Biohazard é uma banda que me conquistou porque... Eles apareceram em 90, mas o grande sucesso deles foi no meio dos anos 90, no meio daquela merda do grunge, e eles faziam sucesso do lado leste e o Machine Head do lado oeste. Então é uma banda que eu respeito pra caramba. Esse álbum do Nota 7. E agora outro aqui que nós vamos esquecer de falar, hein, velho? Black Sabbath, Tear. Seria o Black Sabbath? Seria Black Sabbath. Lá no Mundo, Lawmaker. Tem uma música maravilhosa. Sabbath Stones, né? Jerusalém. Maravilhosa. Eu amo a fase do Black Sabbath com o Tony Martin. Todos os... Ah, mas isso não é Black Sabbath. É Black Sabbath, porque aonde tem aquele bigode, aquele homem de bigode,
É Black Sabbath. Ele é o Black Sabbath. O Neil Murray era da banda nessa época. Sim. Neil Murray. Tony Iommi, ele fez Black Sabbath Tear. É um álbum raro hoje, se tornou raro, porque a IRS gravadora fechou. Estão tentando relançar esses discos. É um disco que eu dou nota 8, sensacional. Pra mim, 8. Da fase Tony Martin, nada supera a obra-prima Headless Cross. Tony Martin, que pessoal às vezes torce o nariz, mas puta compositor, comprei pra um monte de gente. E outra coisa, época, puta aí. Que pariu, agora fodeu. Qual? Um dos melhores. Tá, sabe aquela lista dos 10? Sim. Melhores álbuns de hard rock da história? Eu tô colocando ele agora. Aí ele foi relançado, quem quiser ainda acha, tá no Animal. Só no Animal, não tem outro lugar. Nós tivemos o prazer de ver ano passado um show da reunião deles. E onde eles tocaram essa obra-prima inteira. Cold Sweat, Breakout. Oh, nossa senhora. Foram e que show, hein? E que show, hein? E que show. Banda do Mark Ferrari, ex-Kill. Com meu brother... Qual o nome? Ry Caddy, no vocal. Vocal também do que Steel nunca, City. Não fazia um show há 30 anos. E a banda parecia voltou, que eu falei pra ele... O show que vocês falaram que não tocavam há 30 anos, pra mim parecia 3 dias. Não, só um parênteses. Você tem quantos brothers? Ah, vários. vários. O brother dele é o negócio do Silvio Santos. É 10? Trim, trim. Meu irmão! É meu brother, Roy Kelly. Já o Mark Ferrari é um cara que é da banda que eu mais amo, Kill. Mas dentro do Kill é o cara que eu tenho menos contato com o Mark Ferrari. É muito difícil, mas o Roy Kelly, brother, ficou brother lá. Braçava, batia na mão, choramos junto. Eu dou nota 9 pra esse álbum. Nota 10 com 5 estrelas, Paulo. Esse álbum tem cover e é indicado pra quem é fã do Doku. Isso. Tem outro que eu quis esquecer aqui. A maior obra-prima do thrash metal da história. Defangel Act 2. Nota 10, perfeição em forma de música. Tá entre os três discos. Nota 9 pra ainda. Esse ano tem Celtic Frost. 9 eu dei. Celtic Frost. Celtic Frost. Qual que é esse ano do Celtic Frost? Vanity Nemesis. Vanity Nemesis, adoro também. Ele... Puta, ele veio depois daquela pisada na bola do Cold Lake. E o Vanity Nemesis, eu acho um disco muito bem gravado. Tem várias faixas legais, tem as porradas voltaram, mas é um disco do Celtic de mais thrash heavy. Mais thrash heavy. E não é tão podrão. Mas eu adoro esse álbum. Nossa, assim, é, ele não é tão fácil. Eu já dei nota pra ele, eu dei nota 7 na época. Eu vou dar nota 9. Tá, e essa banda aqui que vamos mudar um pouco? Electric Boys. Funko Boys. Metal Carpet Ride. Hoje ele é The Psychedelic Guys. The Psychedelic Guys. Eles não tem nada a ver com o que o Electric Boys faz hoje, que é legal, mas é um pouco. Foi uma das primeiras bandas de hard rock. Vamos lá, teve o Extreme, mas esse disco. De funk misturado com hard rock. Pô, nem falar em Extreme, tem pornografite esse ano, não tem? Pornografite, nota 9. Nota 9. Pornografite, nota 5. Nota 9. 5? 5. Uma banda que não desce pra mim. Pra mim desce. E tem a pior música da história, que é More Than Words. Mas eu adoro esse álbum. Eu adoro, 9. Tem muito, muito, muito. Puta merda, a gente ia esquecer, cara. Obra-prima. Exodus. Impact is imminent. Nota 7, um dos discos que eu menos gosto do Exodus. 9, sensacional, adoro aquele álbum. 8, eu gosto desse disco, bastante. Today is a good day, pô. Today to die. Esse é do outro. Não, essa é do Force of Habit. Force of Habit, é verdade, verdade. Tem um disco esse ano, acho que é esse ano, que o cara mudou o estilo dele de música como guitarrista, Gary Moore. Qual que é? Still Got the Blues. Still Got the Blues? É. Esse álbum é nota 10. Nota 10. Esse é uma nota 10, ele tinha... Gary Moore, Steel Got the Blues, ela tinha em trilha de novela. Sim, no Brasil. Tocou pra caramba. Uma puta inspiração, várias músicas. Gary Moore, Steel Got the Blues, andou 5. Muito, 10. Pra mim, aí foi o início do fim da carreira dele. E terminou no Blood After the War. After the War, eu também dou nota 10. Mas acabou, acabou After the War. Acabou a fase metal hard. Eu gosto da fase blues dele, cara. Acho legal pra caramba. Vocês vão falar agora uma banda que teve um álbum que foi importante. Gamma Ray, Heading for Tomorrow. Foi o álbum aonde houve a, vamos dizer assim, ele saiu do Halloween e criou uma banda nova. O que viria? Continuação do Halloween? E veio a continuação do Halloween. Com o Ralph Shippers. Com o Ralph Shippers cantando. Mas com uma pegada diferente, né? Uma pegada um pouco diferente, mas seguindo a linha, uma mistura de Walls, Jericho com Keeper of Seven Keys. Ele é muitíssimo bem gravado. Eu lembro que aquela Noisy Records também lançou videoclipe na época do Gamma Ray. Eu adoro esse álbum, adoro esse Sonic Engine. Jesus. Que veio depois. Falando que é uma porcaria. Só pra gente meter o pau. O que é uma porcaria? Um lixo, sei lá, deve ter, não é possível. Cara, meu, não tem. Não meu. Tem. Tem, James Addiction.
Ritual de lo habitual. Ah, certo. Eu gosto. É aquele que tem lá. Eu gosto. Nota 7. Meu, preciso falar de uns discos aqui, meu. Nós estamos já quase chegando no programa, meu. Olha só, House of Lords, Saara. Um dos melhores álbuns do James Christian, cara. Tem puta banda. Tem Annihilator. Qual? Annihilator tem o... O nome... Never Neverland. Nossa, fantasma. Fantasma. Tem AC/DC, The Razor Jazz. Que trouxe esse AC/DC de novo. É um cenário Nota 9, sensacional. Pô, tem também Testament. Qual? Qual que é esse ano? Tem Testament. Low? Peraí, deixa eu ir aqui, senão eu fico louco, low, velho. Testament. Não é o Low. Low é depois. Tem o Souls of Black. Souls of Black é o que eu menos escuto do também. Testament. Eu gosto, acho legal pra caramba, cara. Nota 8. Tem um aqui fantástico, primeiro álbum de uma das grandes bandas de hard rock inglesas, Thunder, Backstreet Symphony, que tem Dirty Love, tem Love Walked In, Backstreet Symphony. Adoro esse álbum, nota 9, fantástico. Nota melhor 7,5. Álbum... Do Thunder. 7, eu não ligo muito. Também não ligo pra Thunder. E esse aqui? Diretamente da Suécia, com um vocalista americano. Eles eram amigos numa outra banda. Primeiro álbum do Talisman. Nossa! Jeff Scott Soto, Marshall Jacob. Que é isso? Resolveram fazer um álbum fantástico. Formador de caráter com Break Your Chain. Tem I'll Be Waiting, o maior hit da carreira do Red Jeff, ao lado de I'll See the Light Tonight. Meu, não tem o que falar. Just Between Us. Nota 10, o melhor álbum do Talisman. Pra mim é o Manimal, o melhor álbum do 9 pra esse. E olha aqui, ó, homenagem, coincidentemente, à minha camisa, o segundo álbum de uma das maiores bandas inglesas da história. Tiger Tales! Aí já é patifaria pra caralho, mas eu gosto. You got a lady, you're a love bomb, baby. Berserk, um álbum hoje raríssimo. Raríssimo, mas é legal esse. É legal, eu gosto. Puta de ter uma das melhores músicas do Tiger Tales, que é Love Overload. Eu gosto desse álbum. Tem gente que não mantém a ver tanto com o primeiro. O primeiro é mais podrão, sujo. É mais sujão. É. Esse aqui é mais alegre, né? É. E eu tive o prazer de ver o Tiger Tales num Kiss Cruise. Eu era o único ser dentro daquele navio que tava com uma camisa do Tiger Tales. Pô, tem um disco... Que a pessoa é hater. 9. Hater? É, que só odeia e eu acho do caralho. Uau. Deep Purple, Slaves and Masters. Ah, é de 90? É. Meu Deus do céu, já falamos pra caralho. Não, não tem negócio de hater aqui, não tem negócio de não, hater. Não, a gente fala mal. É. Mas não tá aqui. Mal. É, não tá, mas é de 90. É de 90. Então, Deep Purple, Slaves and Masters, pra mim... Fire in the basement! O disco que eu mais gosto do Deep Purple, eu acho maravilhoso aquele álbum. Adoro. Melhor música do Deep Purple pra mim tá lá. Isso é meu lado pessoal, galera. Eu não tô falando mal dos outros. True Hurts. Não, o disco dele é muito legal. Fantástico. Só que aquilo não é Deep Purple? Os fãs do Deep Purple, por exemplo, Roberto, meu irmão, querido. Aí eu não vou citar quem não gosta, não merece. Não, é. The Cut Runs Deep. Prato aí, eu tocava essa cara. Love Conquers All. Love Conquers All. Absurdo. Fire in the Basement. Nós gostamos do Slaves and Master e do Jill. Olha, tem Jill, Lock Up the Wolves. Um dos piores discos do Jill pra mim. Começou a cair daí, velho. Começou a cair, é. Começou a cair. Daquela trilogia dele. Tem uma banda que eu acho horrível, que eu não curto também, e que lançou o segundo álbum, Danzig 2, Lucifuge. Eu adoro! Não gosto de Danzig. Não gosto de Danzig. 5 ou 4. Puta, pra mim é 8,5. Fala uns mais porradão. Tem aqui, Cannibal Corpse, Eat Them Back to Life, o início daquilo que uma banda faz e mostra que não é música. Não, mas é o grande core, caralho. Pô, é fudido. Pá, beleza, respeito quem curte. Cara, pra mim... Tentei entender, já falei isso várias vezes, mas desculpa, Cannibal Corpse não é música. Cara, nota 7 pra mim. Dá sim. É clássico, nota 7. Cannibal Corpse. Tanto que tá aí até hoje. O que mais tem aí? Tem mais aqui um negócio... Blind Guardian, Tales from the Twilight World. Tales from the Twilight World. Legal também. Então, época boa deles. Hoje eu tava até revisando uma matéria que vai sair na Road Crew do Blind Guardian... falando da importância do Imagination on the Other Side. Mas esse disco é um dos importantes da carreira do Blind Guardian, que inclusive o Blind Guardian gravou cover do Satan. A gente já falou aqui que o Hans Kurt é influenciado pelo Ronnie Atkins do Pretty Maids. E eles têm um gosto que no começo eles falavam que eles queriam fazer um Queen com Testament com metal alemão. Pô, tem o solo do Gila. Naked Thunder, melhor álbum do Gila, na minha opinião. Naked Thunder. E esse aqui, ó.
Alice in Chains, Facelift. O melhor disco. O melhor disco da era, chamada da era do grunge é esse. Pra mim, a única banda do grunge que eu gosto, e tenho todos os discos, Alice in Chains. Guys, outras, que pra mim não é grunge. Eu dou nota 9. É. Ah, é meio deprê, velho. Você vai no show do Alice in Chains, é deprê. I know something. I know, Samuel. Agora tem outra aqui que eu vou falar agora do lado. O Itayang não é grunge. Deixa eu ir pra série D do hard rock. Série B do hard rock. Tem um disco lançado, chama Love Cells. Uma banda chamada The Bang Gang. Maravilhoso! Eu já fiz matéria dessa banda. I'm talking by the young and restless. Podia ser mais bem gravado, a gente já falou isso. Cara, meu, um disco raríssimo, muito legal. Dou nota 9 dele, muito bacana. Tá aí a capa, vocês podem ver. Quem quiser ir atrás desse disco, vem falar comigo que é que atrás que é foda. Outro também que fez uma banda que criou um estilo... The Black Crowes, Shake Your Money Maker. Puta, ah, esse disco, é clássico, eu adoro, também. É. Temos que falar que, meu... Eles foram, moldaram o que o The Choir Boys tava fazendo também. Sim. Eles vêm da linha do Choir Boys, bem parecido mesmo. Outra banda que merece outro disco que foi lançado agora, uma edição maravilhosa que vem até com o boneco da capa que eu falei aqui, Death Spiritual Healing. A gente falou esse. Bom também. Muito bom. Outra desgraceira que saiu nesse ano, Dayside, o primeiro álbum. Clássico. Death Metal, daquele do Death Nota Metal 8. Americano. Nota Olha 8. Como nessa época o pessoal começa a falar de anos 90 que era tudo uma bosta, o Death e o Black Metal e o Prog. Super forte. Coisas. Super forte. É. Outra banda de thrash de San Francisco Bay Area lançou o melhor álbum deles, Forbidden, Twisted Form. Twisted into Step Form. By Step. Nota 8. Adoro, 8. Quer ver outro que tem aqui também? Que eu, meu, tem muita coisa legal, cara. É, vamos voltar ali pro... Bom, temos que falar. O primeiro álbum do Iced Earth. Aquele que é o Night of the Storm. Não, Iced Earth. Que é a capa mais simples dele, heavy metal puro. Ah, depois teve um lançamento comemorativo disso, né? É, exatamente. É uma banda que montou a história. Você é um puta de um trouxa, John Schaffer. Você é um puta de um trouxa e tá preso. Mas tem o caráter, assim, moldou o caráter de muita gente, inclusive de muita banda brasileira, misturou heavy metal com palhetada abafada de thrash. Depois entrou... Né, esse não é com... É com outro vocalista. Eles trocaram... Mas só um parênteses, como é difícil a gente separar a pessoa, a persona da banda, né? É, porque ele exagerou na dose. É difícil, é. Não, absurdo. Tem gente que mistura o Ted Nugent, que a gente falou aqui. É. Eu não mandei tomar no cu o Ted Nugent, mas o John Schaffer, ele exagerou na dose, meu. É. Sabe o que nós estávamos esquecendo? Uma figura pública, porra. Sabe o que nós estávamos esquecendo? Rust in Peace. Puta, Megadeth. Vocês pensaram que eu tinha esquecido? Não, cara, agora que porradaria fodida. Nota 10. O melhor disco do Megadeth. Nada se compara. Puta. Quer ver outro que a gente tava esquecendo aqui? Yngwie Malmsteen Eclipse. Tem Making Love. Making Love. Com o Guarani. Então, Make Love, eu adoro aquela que tem o solo estendido. Lembra daquilo, Edu, que tem o auazinho no final? Auazinho no final. Não é o melhor disco do mal, mas... Sabe o que nós falamos? A gente fica, às vezes, dando assim... Pantera, Cowboys from Hell. Formador de caráter. Não é o primeiro álbum do Pantera. Não é o primeiro álbum do Pantera. Você acha que é? Pra mim, nota 9. Uma obra-prima, que todo mundo fala do Future Road, mas pra mim eu gosto mais desse álbum. Jump the Gun, do Pretty Maids. Tem uma música que chama Partners in Crime, que é sensacional. É bem a banda é fantástica. É o Roger Glover que produziu. Exatamente, o Roger Glover que produziu. Quer ver? O primeiro álbum que mudou assim, o estilo do que vinha fazendo o Vivian Campbell, River Dogs. Nota 4. 4? 4. Homem, eu acho 4 que... 4 foi uma... Não falei que teve a surpresa positiva de colocar o Painkiller pra ouvir? Aí tava eu e o Fernando Biava, o famoso ganso que jogava basquete comigo, a gente alugou o CD, Vivian Campbell, meu River Dogs. Aí ficou eu e ele assim, próxima. É, ele é um disco parado. Foi duas bandas, um disco que não me deu impacto nenhum, acho que eu nem gravei em coletânea em cassete. Agora tem uma banda sueca que lançou o primeiro álbum em 1990, e ela, por incrível que pareça, ela conseguiu um certo sucesso nos Estados Unidos. Uhum. Sleaze Bees, Screw Blue and Tattoo. Screw Blue and Tattoo. Então. Ai, descasso raríssimo, fora de catálogo não também. Não é muita gente que conhece. Ele tocou no Headbangers Ball videoclipe. É, exatamente. E esse ano tem o Steelheart também, não tem? Tem o primeiro álbum do Steelheart. Eu acho a instrumental do Steelheart muito legal, mas a voz do Mike Mijatovic lá... Eu adoro esse negócio. Essa banda eu adoro. Nota 8. Essa banda ela surgiu em 1990, mas resolveu
pra começar a se vestir que nem grunge. E era um puta som. Trickster, primeiro álbum deles. Primeiro álbum. E tem meu brother, Steve Brown, na guitarra. Mais um. A gente sempre falou bem do Steve Brown. Steve, puta guitarrista que tá no Tokyo Motor Feast. É o reserva do Vivian Campbell no Def Leppard. A gente falou bem dele, sempre falou toca pra cacete. Eu gosto do Trickster. Uma banda que eu amo. Vicious Rumors, lançou o álbum Vicious Rumors. Eu gosto dos Rumors, que até lançou coisa recente que você falou bem pra cacete também. Nossa, o álbum, como é que é? Celebration Decay, fantástico. Pra mim, um dos melhores álbuns de 2020. Pra terminar, Winger in the Heart of the Young. Rainbow in the Rose. Sabe o que eu vou falar? Rainbow in the Rose. Pra não falar que tem a Miles Away, que é o que todo mundo acha. Lembra que mas a melhor música do The Heart of the Young chama In the Day You Never See. Pra mim é Rainbow in the Rose. Rainbow in the Rose é maravilhosa. E tem balada que eu gosto. Você falou um monte de disco aí que todo mundo fala, sabe que eu não sou fã de balada, mas dessa leva de 90, que eu gosto de balada, Tesla, Poison, Winger, Cinderella, essas quatro. Tá, agora eu vou falar de uma banda que a gente tem falado de vez em quando aqui, porque a gente tem que falar sempre deles pela perfeição. Mas lançaram um disco meio mais ou menos, apesar que tem uma puta música que eu adoro lá. Y&T 10. Eu adoro esse disco. Você gosta desse álbum? Eu gosto. Fraco que Contagious. Não, mas mais fraco, mas é legal, mas também. Nota 7. Eu adoro. Bom, pra terminar agora, porque já nós esquecemos, nós deixamos de falar de vários. Sanctuary, Into the Mirror Black. Lembra na FMU? Os caras tudo com vinil, Edu. É. The Mirror Black era todo mundo. Future Tense, o maior clássico do Sanctuary. Meu Deus do céu. Tinha videoclipe, o Oreo Dane, o saudoso Oreo Dane com o cabelo loiro até aqui. Aquele som meio Queensryche com trash. É. Eu só quero lembrar que em 90 teve o Witch Hammer de Minas Gerais, Mirror My Mirror. Daquela cena nacional. Olha, vou falar do... Ainda teve Prong. Eu adoro. Teve o... Aqui, deixa eu ver. O John Noro ao vivo, live em Stockholm. Teve o Napalm Death. Meu, esse disco. Harmony Corruption. Puta, é clássico. Puta, clássico. Teve o... É muita... Sacrifice, Soldiers of Misfortune. Não é o melhor deles. Teve o Sodom, Better of Dead. Gosto Michael, muito. Michael Hoffman, puta, muita... que era do Assassin. Striper Against the Law, que o Jeff Scott puta, Soto meu, fez. Puta, meu, Shining Cover. Star, adoro esse disco. Tankard, The Meaning of Life. Tankard, esse ano. É muita coisa, cara. Trouble, esse álbum é maravilhoso. Maravilhoso. Meu, o do Faceless World. Não é dos melhores. Não é dos melhores. Violence, né? Oppressing the Masses. Vários, pra quem não sabe, a banda que veio pro Rob Flynn do Machine Head. É isso aí, a gente esqueceu alguns aqui. Pode falar aqui embaixo, mas pode se inscrever. Mas um ano maravilhoso, né? Hã? Um ano maravilhoso. Puta que pariu, cara. Pra mim, um dos fãs mais legais, cara. Tem muita coisa boa. É isso aí, meu. Falamos hoje de 1990. O Dom Peixito aqui com 21 anos. Eu com 21 anos. Nosso amigo aí que fala que eu sou cego ainda 1990. Tinha dois olhos em 90. Enxergava pra cacete. Eu com 17. Nossa. 1990, eu era feliz, velho. Meu Deus do céu. Nem me fala, que é isso. Segundo ano de faculdade. Ah, vida boa. Enfim, valeu, galera. Faça seus comentários aí e se divirtam com o RMH. E vamos fazer assim, dois RMH de saco seguidos, para que a gente possa futuramente pensar depois dos anos 90. Tem um monte de ideias aí, né? Tem um monte de ideias. E é saco da felicidade. Saco do terror. Valeu, abraço.